milhão de algodão. Esse Deus que faz essas maravilhas assim, nos dá de presente, ó. Desse jeito, olha só, olha só. Você pode perder aqui. Se seu objeto, seu ouro, sua prata cair aqui, ó. Você acha na hora, olha que lindo. Pau, vem andando. Olha aí, olha. Já se refrescou, tomou aquele banho nas águas naturais. Isso. E ali, vovó e netinho. Tá gostando, então? Olha, hoje aproveitou para conversar com o neto, que mais nunca tinha acontecido isso, essa conversa aí, ó. Nunca ela tinha sentado mais ele para conversar e agora estão aqui no maior bate-papo.